Olá, meus queridos amigos, bom dia! Muito bom dia! Manhã de Natal, domingo, <laughs> combinação perfeita, né? <laughs> tudo bem que eu sei que algumas pessoas queriam que o Natal fosse durante a semana só para esticar o feriado, <laughs> mas tudo bem. Vou fingir que não sei disso e vamos deixar manhã de Natal com domingo como uma combinação perfeita, pode ser assim? <laughs> Espero que todos vocês tenham tido um excelente Natal, né? Que tenhamos todos lembrado de nosso aniversariante. Na realidade, isso é só uma força de expressão, né, pessoal? Porque lembrar de Jesus é uma atividade cotidiana, né? Não é apenas em alguns momentos, mas sim um exercício diário, através da nossa reforma íntima, né? Através da nossa renovação para amarmos mais, para auxiliarmos mais, para sermos instrumentos úteis da bondade divina como Cristo foi entre nós e o é até hoje então essa é a melhor forma da gente honrar a memória de Jesus né se transformando para melhor agradecendo a Deus por tudo e encurtando as desigualdades e né? as distâncias entre as almas das pessoas né diminuindo essas desigualdades fazendo com que o nosso mundo seja um mundo cada vez melhor para se viver então feliz Natal <laughs> para você e para a sua família mas Vida que segue, né? Hoje muita gente refletindo, outros ainda estão descansando. Vida que segue, já já a gente tem a transição para o um novo ano. E a gente vai começar, como todos os anos, nossos especiais reflexivos aqui, para aqueles que gostam, né? De fazer assim, para um ano novo. Porque o ano novo só vai ser de vida nova se a gente fizer a nossa parte. Nessa semana do Natal, né? No nosso especial natalino. Nós falamos muito sobre autoconhecimento, né? Fizemos pílulas até um pouquinho maiores do que o habitual, e nós falamos duas vezes sobre o silêncio e a contemplação. E nesse dia de hoje, eu acredito que é um dia convidativo para a gente exercitar os dois, tanto o silêncio quanto a contemplação. A contemplação como forma da gente admirar o que é belo, reconhecer a presença de Deus entre nós. Lembra-se na coluna, na mensagem sobre a contemplação, a gente lembrava, né? Uma coisa é observar, outra coisa é contemplar. Eu até dava esse exemplo. Você pode ver uma árvore sem contemplar uma árvore. Você pode ver seu filho, sua esposa, seu marido sem contemplá-lo. É contemplação é uma atenção atenta, é uma atenção detalhada. Você está presente de corpo e alma no ato de enxergar alguém ou alguma coisa. Então só contempla quem realmente está conectado com consciência, com amor, com carinho. Porque não tem como, né, gente, a gente contemplar alguém <laughs> ou alguma coisa sem ter esse envolvimento emocional. Eu sei que no mundo ocidental a palavra contemplação, para algumas pessoas, infelizmente, acabou sendo sinônimo de idolatria, né? Fulano contempla o Beltrano, nossa, idolatra. Não, não é nada disso que a gente está falando aqui. Né? Não é nada de idolatria, mas sim de uma atenção generosa. Eu vou te dar um exemplo. Quando o filho recém-nascido está no berço. E aí, o papai ou a mamãe ou os visitantes vão lá e observam, e fica, sabe, observando aquele bebezinho dormindo no berço. E aí, você fica lá sorrindo sozinha. A gente sempre chega e vê uma pessoa sorrindo, olhando para o bebê que está dormindo, né? Então, provavelmente, você está contemplando ali, você está vendo, nossa, que bebê lindo. E graças a Deus que está aqui, de repente, você lembra dos seus filhos ou lembra de outros bebês. Então, naquele momento, você não está só vendo, você está contemplando, você está reconhecendo o que é belo, né? A vida que há. No ato daquele bebê dormindo. Isso não tem nada de idolatria. Então é disso que a gente está falando aqui hoje. Então hoje é um dia para contemplar. Contemplar a sua família. Não importa se ela é grande, se ela é pequena, contemple, agradeça. Ah, Ricardo, mas eu moro sozinho num barracão contemple o seu barraco, agradeça. Ricardo, mas eu estou me sentindo na solidão, queria tanto pessoas do meu lado, mas você tem a Deus, agradeça. Você tem sua esperança, sua fé, agradeça. E de repente você tem amigos que você pode encontrar, animais que você pode abraçar, brincar, agradeça. Contemplemos a vida ao nosso redor. E uma grande forma da gente exercitar essa contemplação nessa manhã de Natal, meus amigos, é o silêncio. É muito difícil contemplar quando a gente está barulhento. É muito difícil. <laughs> a gente ser um contemplador quando você está barulhento, falando muito, gritando, falando alto, não funciona. Faça silêncio. Por isso que normalmente após as meditações que a gente faz em silêncio, você fica lá 5, 10, 15, meia hora em silêncio, prestando atenção na sua respiração, a mente acalma serena, é mais fácil contemplar o belo e o divino. Por quê? Porque a mente acalmou. Porque internamente a agitação diminuiu. Então eu não sei qual é o seu planejamento para o dia de hoje. Vocês aí espalhados por tantos países diferentes, como é que funciona a cultura, inclusive no país que você está. Mas se você aceitar uma sugestão carinhosa, reserve nem que seja uma meia hora no dia de hoje para que você possa fazer silêncio, um silêncio contemplativo. Para você contemplar Deus dentro de você. Né? Contemplar como Deus é presente em sua alma e começar a refletir quantas coisas lindas você fez esse ano, quantos desafios foram vencidos, quantos problemas foram superados, quantas tristezas foram transpostas e transformadas em aprendizagem, não é quantas bênçãos ocorreram na sua vida. Contemple, valide. Perceba como a presença divina é rica na sua vida. Isso é muito importante. E Normalmente, meus amigos, quando a nossa mente está barulhenta, quando a gente só fica cheio de televisão, de internet, mesmo de WhatsApp, de Facebook, ou só conversando com um monte de gente, fugindo de si mesmo, fugindo de fazer silêncio, fugindo de olhar para a própria alma, de olhar para o próprio ser, quando a gente, infelizmente, vive só fazendo isso, aí fica difícil de a gente reconhecer a beleza divina no silêncio, que somente uma contemplação profunda pode nos oferecer, tá bom? Então, um excelente Natal para você, em que esse dia de Natal possa ser, nem que seja um pedacinho dele, de uma ótima contemplação de como Deus é presente na sua vida, tá bom? <laughs> Muita luz e paz, meus queridos amigos, um feliz Natal para todo mundo, e como sempre, você já sabe, né? Até breve, até muito breve!